Primeiro-ministro Cairela Sanana Guzmón e a cuarta né, participa ne participa o Fórum Estado Arquipelágico ne be Bema macrealiza e abali a Bali, Indonesia. Durante participa e encontro alto nivel ne, Sanana Guzmón afirma que Timor-Leste se finaliza a discusión fronteira marítima o Indonesia o espírito amizade. Tambén é Timor-Leste se servicio a mutu na fatin o Indonesia, non bel combate pesca ilegal sira ne be acontece no protege na fatin biodiversidade e tasilaran. No último restante, se desenvolve economia azul, nuda alternativa para o desenvolvimento nacional. Encontro nível alto, né? Focalio ba assunto global hat e a área importante, hanesan, né? Nessan, mitigação mudança climática, economia azul, sistema de atendimento lixo plástico e a taxa no sistema controlo marítimo. Fórum Estado Arquipelágico, ne, né? Nudar ponte e cooperação entre nações no ilha síria e mundo, né? O objetivo a é tua colaboração é o problema global. Conferencia alto nivel ne, participa o xefe de governo, o xe nação Touloulou, no representante o xe nação no Ilha Limanoura Seguida, no Organización Internacional Silane B, Serviço e Área Económica Azul. Adérito Ximénez, Xiemen.